Deus deu a sua palavra e grande é o exército dos que anunciam boas novas. É muito bom ter sua companhia e audiência em mais um Boas Novas no ar. Hoje vai ser um programa sensacional. Nós vamos cantar muito juntos. Eu não vou apresentar ainda nossos convidados de hoje, não. Vou deixar um pouco de suspense, porque eu quero falar um pouco sobre semeadores. Hoje nós não vamos para a Central de Semeadores fazer link. O pastor Ronaldo está de férias, quero mandar um grande abraço para ele. Mas mesmo ele estando de férias, tem um exército de pessoas esperando a sua ligação para ele atender, para conversar com você, que quer se tornar um semeador da Rede Boas Novas. E aí você pergunta, o que é um semeador? É uma pessoa que contribui, que ajuda, que é um parceiro da Rede Boas Novas, para ela crescer, expandir, continuar produzindo e ainda fazendo novos produtos. Você pode pegar seu telefone e ligar agora para 2112-6300, DDD21 do Rio de Janeiro, ou também, se quiser, hoje todo mundo assiste televisão com o celular na mão, com o Zap. Então você pode pegar o Zap DDD21-97463-6422. Qualquer dúvida que você tem sobre ser um semeador, se você já é um semeador, mas não chegou o carnê, que às vezes você é por carnê, ou você teve alguma dificuldade, pode entrar em contato também pelo Zap, não precisa fazer ligação, não gasta dinheiro, é a maneira mais cômoda de você participar. E claro, durante o programa, vamos colocar aqui embaixo todas as maneiras que você pode se tornar um semeador, tanto ligando para pedir, dando endereço, fazendo cadastro, mas também fazendo transferências bancárias ou pela internet, que é um modo muito rápido e ágil, dá para fazer de celular, de tablet ou então do seu próprio computador na sua casa. E aí você contribuindo com a Boas Novas, nós poderemos ainda produzir coisas como o nosso novo projeto infantil, Missão ARPA. O público infantil sempre tem sido aqui alvo de grande preocupação e investimento da Rede Boas Novas. Já fizemos produtos tipo Três Palavrinhas, depois veio o Cross, que ensinou crianças a cantar e ensinou o versículo bíblico para as crianças. Agora, para quem gosta dos cânticos da harpa cristã, ou até do cantor cristão, que também muitos cânticos são parecidos, nós desenvolvemos um filme infantil de uma hora de duração, com animação musical de 10 músicas da harpa cristã e um enredo totalmente futurista. Veja só o trailer. Meu Deus, ela mesma. E o encontro dela nos deu a certeza do que estávamos buscando. Uma prova da nossa fé. Nossa, vovô, eu adoro ouvir essas histórias. Só me faz querer começar logo nossa missão e completar esse quebra-cabeça inteiro. Ei, Theo, você tá preparado mesmo? Eu nasci preparado. Então aí vamos nós. Uou! Meu Deus! Já estamos viajando pelo tempo. Nesse grande dia, vamos poder resgatar uma parte importante daquilo que o mundo perdeu. A essência do primeiro amor. Eu senti, Vini. Eu senti de verdade. Eu senti o Senhor limpando meu coração. Assim como nós agora, nesse tempo difícil, temos a mesma missão que os primeiros cristãos tinham. Entregar apenas o que nos foi dado. O amor de Deus, as boas novas do Evangelho e manter acesa a chama para as próximas gerações. Uhul! De novo, please! Tá vendo só? Essa é a Missão ARPA. Olha, se você comprar pro seu neto, pro seu filho, eles vão ensinar para cristã para você. Porque dentro desse enredo lindo, não é só as músicas animadas que você também vai, enfim, a criança vai assistir, vai aprender a letra, mas também nós falamos a origem, a história de cada um dos hinos, de quem compôs, em que circunstância. Olha, algo sensacional. A Boas Novas tem produzido e investido muito nas crianças, porque a gente não...
não pode mais ficar naquele tempo de ficar falando mal do que existe aí. Qual é a alternativa? Então, essa é uma grande alternativa. Só para você ter ideia, 3 palavrinhas só no YouTube hoje tem 600 mil visualizações por dia. Então, nós estamos falando com mais de 500 mil de crianças todos os dias. O Cross já está seguindo esse passo e agora esse novo produto, Missão ARPA, estará disponível em todas as livrarias cristãs, o DVD e o CD, e também nas plataformas digitais de áudio e de vídeo. Eu vou para um rápido intervalo. Na volta, Ministério Atitude. Vamos cantar muito aqui. Eu volto já já. Gente, que alegria receber no Boas Novas no Hoje para bater papo, cantar, rir um pouco. O Ministério Atitude. Estão aqui presentes o pastor Felipe Bittencourt, a Mari Rios, o Eric Campos e o Josué Espíndola, vulgo Wolverine, estavam falando. Piada requentada, né? Ele toca aqui, a garra toca mais em cima. Todo mundo tem apelido? Eu acho que o nosso... Qual do pastor? Qual do X-Men. X-Men Gospel. Tempestade? Não, não, é mulher. Não, gente, qual é? Todo amor de Deus, hein? Não, mas... Não estão todos representados aqui, né? São quantas pessoas ao todo? O ministério que representa, que é o ministério itinerante na agenda... Geralmente em torno de 7 pessoas, né? Mas o nosso ministério local na igreja são muitas pessoas, né? Me fale um pouquinho até da experiência diversificada de cada um de vocês, de que acho muito interessante isso, né? De algo que está na igreja, daqui a pouco Deus fala, olha, eu não quero só nessas 4 paredes, não. Acho que eu vou usar a musicalidade, a unção que vocês têm, e isso tem que ir para outros lugares, outras igrejas têm que cantar. Como é que foi isso? O start inicial foi após o CD Nada Temerei. Assim, a nível Brasil, mas começou antes no nosso coração, quando decidimos compor canções que retratassem a realidade da igreja, do que nós estávamos vivendo, milagres, campanhas. A canção Nada Temerei foi muito forte para a gente na igreja antes de ser gravada. Uhum. Então, isso se tornou algo, assim, um memorial entre a gente. E a partir daí, nós começamos a sair de fato das 4 paredes. Veio o novo CD, agora o CD Ponto de Encontro. E a gente continua nessa caminhada conforme Deus vai nos dando, né? Eu posso pedir alguma coisa desse primeiro CD? Dessa que marcou muito? Vamos cantar. E eu vou querer saber um pouco dessa experiência das músicas, porque eu acho que é aquilo. André, na igreja foi um mover. Então, a gente só fez sair da igreja um pouco, mas cresceu na igreja. Não foi nada, vou compor uma música para um CD, não. Não foi assim. É um negócio orgânico da igreja que aí se torna algo para todo o Brasil. Eu acho isso muito legal. Pô, maravilhoso. Vamos lá? Nada Temerei? Se o mar se agitar e tudo escurecer e parecer que eu não vou sobreviver, sentir que é o fim, eu vou manter meus olhos firmes no Senhor. Circunstâncias não alteram as promessas do Senhor. Tudo contribui para o meu bem. Céus e terra vão passar, mas o sozinho, o Todo-Poderoso é o meu amigo.
Já vi muito, já cantei muito. Me fale um pouco até desse momento. E eu acho que Deus separa algumas pessoas ou igrejas ou ministérios de louvores, dá uma porção realmente diferenciada. Porque é muito normal de ministério de igreja repetir músicas que ouve, né? É. Não é criar. Não. Uhum. Quem cria são os cantores, os compositores, e a gente está dentro da igreja, a gente consome, e o que bomba na rádio, alguma coisa, a gente canta aqui na igreja. Sim. Em que momento vocês passaram de ser reprodutores de canções e começaram a ser produtores delas? Eu particularmente, por ser líder e pastor do ministério, eu sentia já há muito tempo essa necessidade. Então já havia isso, vocês só reproduziam músicas... Cantavam canções que acontecem todos nas cantam. Igrejas, né? Isso. Mas nós vimos a necessidade de comunicar uma verdade que... única, não é exclusiva, mas é você aproveitar aquilo que Deus quer te dar. Então, nós decidimos compor canções, e assim, um fato bem, talvez, curioso da canção Nada Temerei, eu lembro que quando nós estávamos na nossa antiga sede, eu lembro da oração que eu fiz no altar, pedindo a Deus, porque eu estava tão encantado, tão maravilhado com o que Deus estava fazendo, milagres, curas, testemunhos, eu lembro dessa oração, falei, Deus, me dá uma canção que represente tudo isso. E foi quando nasceu a canção Nada Temerei, que linkou com o testemunho da Gigi, que teve metástase no pulmão e foi curada de câncer. Uau, uau. Então, o clipe Nada Temerei conta a história também da Gigi. Então, a gente vê que é um propósito. Não foi simplesmente, vamos compor uma canção para gravar um CD. Na verdade, de início, André, a gente nem tinha a intenção de gravar um CD. A gente cantou canções, começamos a cantar essas canções na igreja. Eram mais de 15 canções. Hoje é muito natural você gravar 10 canções, nós gravamos 14 no primeiro, porque e olha que a gente teve que tirar algumas, né? Então, foi esse processo de dentro... O processo mais difícil não é compor, é passar régua em umas que não podem entrar, né? Difícil. Eu tava falando, vocês viram o projeto Missão Harpa? Eu participei também deles. A Harpa tem 650 hinos, eu tenho que escolher 10. Meu irmão, deve ser um processo muito difícil e é um processo de composição coletivo de vocês ou às vezes é uma experiência muito pessoal que cada um vem, olha, Deus me deu essa letra e tudo. Pelo crivo, vou cantar. Não gostei dessa não. Tem isso? Ele é coletivo. Ou é você que fala? Não gostei. Quem não, manda? Eu, não? Apesar de ter a voz da decisão, né, não é assim. Ele é coletivo no sentido de visão. Legal. Tudo que é feito tem a ver com todos nós, porque nós estamos inseridos dentro da visão da igreja. Então, nesse segundo projeto, nós compomos uma canção que foi de uma campanha chamada Eu Me Importo. Então, nós gravamos essa canção. É um reflexo da vida da igreja. Exatamente. Então, por eu estar ali maturado na visão, apesar de eu ser o compositor das canções, então se torna individual por eu compor, mas, da mesma forma, se torna coletivo por todos estarem vivendo isso. Então, a gente vive primeiro para depois registrar as canções. Acho que isso é bem legal. Até Mari, todo mundo... A igreja é um filtro, às vezes, também, de, poxa, compomos, vamos cantar na igreja. Tem essa coisa de, poxa, a igreja não aderiu, então não sei se... essa escolha passa também pela igreja? A gente vai cantar as igrejas, botar num CD as músicas mais cantadas, mais aderidas pela igreja. A igreja é esse termostato do que vocês fazem? Eu acho que passa, mas eu acho que toda vez que a gente canta uma música nova, a igreja sempre está junto com a gente. Então a gente, se fosse pela igreja, sente... já teve 20 músicas no CD, né? Eu acho que todas as músicas que a gente canta, elas foram realmente momentos que a gente viveu. O pastor, ele sempre pedia para a gente repetir algumas frases. Repete comigo. Deus tem um plano na minha vida. Esse plano não é pequeno. Isso se tornou uma música. Então, na hora que a gente canta, as pessoas já se identificam. Teve um congresso... sobre avivamento lá na igreja, que o pastor escreveu. Aí, no congresso, a gente cantou essa música. Isso foi bem e já foi um mover tremendo. Me fala e canta um pouquinho dela aqui. A gente aprendeu a música meia hora antes do culto. Exatamente. Eu tinha até esquecido. Sensacional isso. Eu lembro bem. O nome da campanha era Liberando o Fluir do Avivamento. Isso. E não é um nome simples de compor. Compõe aí uma música com o tema Liberando o Fluir do Avivamento. Caramba. Então, o que acontece? Muitas coisas para compor. Eu lembro que o preletor foi o pastor Claudinei, lá de Marília. E ele ficou encantado com a canção. Eu compus a canção, mas timidamente falei, gente, como é que é? Tinha que ensaiar antes. O congresso era sexta, sábado e domingo. Na sexta-feira o culto começava às 7h30, 7 horas, eu falei, vocês topam em meia hora aprender uma canção e cantar? Lógico! Qual é a canção? O Wolverine é fácil, eu vi que ele tocou ali, eu tinha que aumentar o volume, ele aumentou com a garra. Deus dá esse poder sobrenatural pra gente, né? Falaram antes do programa, gente, que era o Wolverine e pronto, não sai mais aqui. Já era agora. Esqueceu o nome dele, né? E nasceu essa canção que marcou a
assim a nossa igreja foi, e foi impossível não colocá-la num CD. Claro. A gente cantava canções, a intenção era essa. E depois a gente ia escolher, e essa foi uma delas. Vamos cantar o refrão? Como é que é o que antecede? Não, é, não. Ele compôs, mas não lembra, é muita música. Quero ouvir tua voz, sentir o fogo da tua glória. Não sei mais viver sem você. Eu quero te amar mais e mais. Meu Senhor, aviva o meu coração com tua presença. Vem sobre mim. Meu amor, contigo vou mais além. Me quer ao fluido, avivamento. Não há outro lugar que eu queira estar. Não há outro lugar que me faça tão bem. Teu amor me alcançou, teu amor me atraiu. Decidi mergulhar nesse amor. Não há outro lugar que eu queira estar. Não há outro lugar que me faça tão bem. Teu amor me alcançou, teu amor me atraiu. Decidi mergulhar nesse amor. Me teletransportei pro... Não, sério, pro congresso, imagina, o congresso inteiro com essa temática. Vocês vêm no último dia e bota isso, meu irmão. Foi muito especial. Deixa pro rápido intervalo, na volta a gente canta mais e conta mais causos aqui. A gente volta já já. De volta com o Ministério Atitude, a gente está cantando aqui, rindo, uma conversa muito bem humorada. Fala um pouquinho dos CDs, tem dois CDs, dos dois CDs. Dois. O primeiro foi do Nada Temerei, que nós falamos aqui, que teve muita questão da experiência da igreja mesmo, foi o primeiro trabalho. Sim. Mas o segundo também não é diferente, né? Não, ele nasceu da mesma maneira, no mesmo local. Da mesma maneira, foi pra gente um desafio. Quer dizer, a igreja mudou, né? Então, num local diferente, mas na mesma igreja, é verdade. Na mesma igreja. E para a gente foi um desafio no sentido de superar, né? A gente, o alcance que vai ter, isso aí depende de Deus. Verdade. Não é nosso. Mas a nossa parte a gente faz. Então, ele nasceu da mesma forma, com realidade, canções que a gente viveu dentro da igreja. E ele se transformou no CD, o Ponto de Encontro. Foi, né? Ele que teve músicas compostas meia hora antes de se tocar? Não, só, isso é coisa não. Só do primeiro. Esse não. Esse aconteceu. Esse aí Deus esse faz. De ver precedência. Dois raios mesmo. De vez em quando Deus faz acontecer. Vamos ver. Eu quero mostrar para vocês aí o live session que eles fizeram, tá? Nas redes sociais, no YouTube, da música Nos Braços do Meu Deus. Veja só. Seguro eu estou. Você, mas tu não me esquecerás.
veio do Live Session pra cá, ficou até melhor aqui ao vivo, pessoal. Ali tava todo mundo, ali tava todos os X-Men. Isso te faz o professor Xavier, né, pastor? Poxa. Pastor Xavier. Pastor Xavier. Xavier. Não tem apelido, gente? Não, queria arranjar. Foi. Tá vendo? É assim que a gente dá resposta assim direto. Não, né? Tá chegando lá, hein? Não, brincando. Tampa aí, brincando. Esse segundo CD, ele já é mais comportado em número de músicas, não foi aquela coisa, tem muita música, vamos botar 14. É, 12. Tem que fazer mais. 12. Menos. Mas plataforma digital 12. É bom que dá pra lançar, assim, esporadicamente alguma coisa que não vem pra CD também, né? É, agora o projeto é fazer um DVD do primeiro e do segundo. Uau. 2018 a gente vai gravar. Então bota logo 20 e poucas músicas, né? Já que a pouco tem muita... E vai ser um desafio também, né, selecionar canções, porque dentro do seio da igreja a gente tem que gravar 26, mas para um DVD é muito, né? A gente vai ter que selecionar 15. Não tem que as irmãzinhas sempre, olha, por que não foi aquela música que sempre, eu gosto? Sempre. É algo fruto da igreja. Exato. Então, quando você elimina, o cara, poxa, me eliminou que eu gostava de cantar na igreja, não gostei desse negócio. Mas rola essa cobrança, não rola. É uma preocupação boa, né? É boa preocupação mesmo. Gente, já terminou o tempo, tem 2 minutinhos só. Quero agradecer muito a presença de vocês. Já somos amigos, conhecemos. Amém. Que Deus continue abençoando. Manda um abraço para o pastor Josué, toda a igreja, todos que acompanham também o ministério. Uma honra receber vocês aqui, tá? A honra é toda nossa. Obrigado, André, pelo carinho. A gente se sente muito à vontade de estar aqui com vocês. Em nome do Ministério X-Men, brincadeira, Ministério X-Men. Vamos acabar com uma música? Vamos. Já agradecendo. Gente, obrigado pela sua audiência que está assistindo até agora. Que Deus te abençoe e até o próximo Boas Novas no Ar. Vamos pegar do B. Em Deus esperarei. 3, 4. Em Deus esperarei e me renovarei. Com Deus eu correrei e não me cansarei. Em Deus esperarei e me renovarei. Com Deus eu correrei e não me cansarei. Estou subindo, vou prosseguindo. Abra as asas, estou vivendo o melhor de Deus. Estou vivendo o melhor de Deus. Abro as asas, estou vivendo.